tem uma pra você. Você tá pronto pra isso? Tô, vai. Clayson Pires. Estou pronto! Quero unboxing e hands-on do Play 5, hein? Hein? O que é aquilo ali? É uma risadinha? É uma risada. É um. Risada lacrimejante. Eu também quero. Sabe o que eu tava fazendo? Eu assisto um canal que chama Ricardo Molina, é um cara que fala de imóveis nos Estados Unidos. Você é como eu sou uma pessoa que sonha alto, né, cara? Eu sonho alto, eu sou um besta mesmo. Eu já falei pra vocês que eu fico entrando na Amazon, enchendo o carrinho e depois apagando. Eu faço isso no AliExpress, cara. Eu encho o carrinho no AliExpress, eu compro duas coisas só. Mas eu encho. Pô, eu faço isso no iFood, sabia? Eu faço isso na Fry's, eu vou andando com o carrinho na loja, vou pondo um monte de coisa. Aí uma hora eu paro lá no meio que tem um restaurantezinho, vou pensando, isso aqui dá pra levar, isso aqui não dá. Eu vou pondo tudo que dá, tipo, no iFood, eu quero comer, tipo, espetinho. Eu ponho uns 30 espetinhos. Não, uns 5. Aí eu vou tirando, aí depois eu deixo 5. Aí depois você põe uns 10 sachês de farofa lá também, tá tudo certo, né? Mas então nesse esse canal do cara que ele fala de imóveis lá, eu fico assistindo e tudo mais... Cadê o cara da promessa? Que promessa? Ah, então, o Diego. Hã? O Junior. Não consigo. Olha aí, Junior. Ô, Junior. Eu não mexo com isso, né? Aí, ele fez um vídeo de ontem pra hoje falando justamente sobre qual é a estratégia de entrar pelo México. O que você tem que fazer? Ah, todo mundo já sabe. Ficar com a, 14 dias, mas não tem que fazer exame, não. Fica tipo 14, não, você tem só que... tem os túneis lá, só ir por baixo. Lá. Sabe o que é mais legal? Eles... Não, entra pelo México pra você driblar o Covid. Então, aí um monte México de gente perguntando, mano, preciso do visto? Não, filho. É se você já ia pros Estados Unidos, você já tem visto, aí você vai pro... Não, eles acham Sérvia. Justamente isso, que você vai pro México e vai cruzar a fronteira no túnel. Não, ele explica. Você tem que ficar 14 dias completos. Não pode ficar 14 noites. Tem que ser dias completos. Tem gente que não entrou nos Estados Unidos por causa disso. Aí você fica 14 dias completos, aí você tem que chegar lá e apenas comprovar que ficou 14 dias no México. Não precisa fazer exame nem nada. Comprovar, ó, passei 14 dias no hotel, tá aqui hotel, sabe, sei lá. Mas se o nosso plano A funcionar, também não precisa disso. Aguarde, ensina os próximos capítulos.